Vamos fazer o seguinte, ó. Vou trazer informações para vocês que estão acompanhando agora, porque é o seguinte, ó. Você quer fazer uma visita à Biblioteca Pública Estadual, Graciliano Ramos? Pois então, faça o seguinte, tem uma programação especial. A partir de hoje, até o dia 28 de fevereiro, está ocorrendo atividades lúdicas e oficinas com entrada gratuita, que é o mais importante, né? Vamos fazer o seguinte? Vamos ao vivo com o Neto Mota, porque o Neto está trazendo essas informações para a gente quer saber como é que faz essa visita, Neto, ó, de graça. Você vai dar uma passeada aí nos livros fantásticos, vai conhecer tanta coisa boa e ainda por cima, até o final de fevereiro. Neto, já vi que você já leu um monte de coisa aí, você já aproveitou. Conte tudo, como é que a gente faz para participar, Neto? No auge dos seus 157 anos, a Biblioteca Graciliano Ramos, que fica aqui no centro de Maceió, já está pronta para o carnaval, inclusive toda ornamentada. E vai receber nessa semana as crianças para uma programação incrível. A coordenadora da biblioteca, a Mira Dantas, está aqui do meu lado. Mira, me conta então, conta para todo mundo como é que vai funcionar essa visitação. Vai ser agendada, todo mundo pode vir? Conta para a gente. Todo mundo pode vir, mas se um grupo for maior do que 5 crianças, é necessário agendar, para que a gente possa oferecer, além do Bibliotour, que agora, durante o carnaval, ganha o nome de Bloco da Cachorra Baleia, as outras atividades, como oficina de máscara, pintura facial, que realmente elas possam vivenciar esse momento carnavalesco dentro da biblioteca, né, com momentos assim bem oportunos, mas conhecendo muito sobre o carnaval. E vamos reforçar as datas, a partir de quando os pais podem agendar e até quando eles podem fazer? Então, a gente vai ter um tempo aí de feriado bem prolongado, mas a partir de hoje, até o final do mês de fevereiro, vamos estar recebendo agendamentos. Você já pode estar ligando e agendando. De repente, você quer vir sozinho com sua filha, ou 2 filhos, 3 filhos, e requisitar uma visita guiada, participando do bloco, também pode. É só chegar na recepção e pedir, tá? Mas se for a mais de 5 pessoas, é necessário que ligue ou manda um WhatsApp para 8882-2410 e agenda sua visita. Menina, como a biblioteca está moderna, né? Mais de 100 anos aí, aproveitando e falando em modernidade, o Wilson Júnior, vamos fazer uma mini turnê aqui, né? Para mostrar um pouquinho de spoiler do que as crianças vão encontrar aqui. E tem uma parede bem bacana, né? Que está falando, Mira, da história do carnaval, porque, por exemplo, aqui sobre as curiosidades tem a primeira marchinha de carnaval foi criada por uma mulher. Que responsabilidade feminina, né? As mulheres sempre responsáveis e agora também pela marchinha de carnaval. É uma curiosidade apenas, né, Mira? Isso, essa é a proposta, né, nesse carnaval da biblioteca, trazer muitas curiosidades sobre o carnaval. Ou seja, propiciar os alagoanos, para além dos frevos, para além das danças, das brincadeiras, conhecimento. Às vezes se dança, às vezes não sabe nem por que é o carnaval, de onde vem, como surgiu. E aqui na biblioteca vocês vão ter uma exposição permanente, tá? E com muitas curiosidades sobre o carnaval, como já foi dito, né, da primeira mulher, né, que criou uma marchinha, mas também temos outras curiosidades de Alagoas, né, como alguns lugares de Alagoas, né, que vivenciam o carnaval de uma forma assim mais peculiar, como o ovo da madrugada em Penedo, o pinto da madrugada em Maceió, né, tem a lavagem do beco, tem o carnaulagem, enfim, para que vocês conheçam em cada cantinho de Alagoas o que é que acontece nesse carnaval, venha para a biblioteca, venha aprender mais, porque carnaval também é conhecimento. Demais, e para as crianças principalmente, né? Vamos continuar aqui nossa mini turnê. A gente passou pela Carmen Miranda, maravilhosa, tem máscara de carnaval, as curiosidades que a Mira estava falando, porque tem fotos aqui do tradicional Pinto da Madrugada, que voltou esse ano, a TV Pajuçara deu show na transmissão, tem carnalagem, carnaval do interior do estado, tudo que projeta Alagoas também, para fora do país e até para o próprio Brasil, para os outros estados. Aqui tem outro mural dando continuidade e assim acontece esse passeio, Wilson. Na medida em que os pais e o pessoal aqui da biblioteca, essa galera vai andando aqui pelos corredores, mais curiosidades vão surgindo e todo mundo vai aprendendo, né, Mira? Exatamente. Além desse espaço aqui, que conta um pouco do carnaval, né, dos ritmos também,
Outros espaços da biblioteca também é caminhada, é conhecido dentro do bloco da Cachorra Baleia. Cachorra Baleia, que é um personagem do livro de Vidas Secas de Graciliano Ramos. Por aí a gente já começa a conhecer muita coisa. Eita, que maravilha. Muito obrigado pelas informações. Sem falar que o espaço da biblioteca aqui está todo instagramável, né? Você entra, você que gosta de tirar foto, colocar hashtag, espalha para todo mundo, porque é uma programação cultural incrível para esse carnaval, para quem vai passar aqui na capital. Volto para você, Wilson. Muito bem, Neto. Legal, esse espaço aí é muito gostoso. Eu vi aí a Carmen Miranda atrás de você, ela colocando ali, ah, eu voltei dos Estados Unidos, voltei americanizada. Dizem que eu voltei americanizada. Ela colocou ali que passou um tempo lá, fez sucesso lá e depois retornou ao Brasil, mas ela era brasileira, era nossa. Olha aí, muita coisa legal sobre o carnaval. E é verdade, como ela bem disse, muitas pessoas brincam o carnaval e não sabem nem por quê. Por que que o nome é carnaval? Por que que isso? Por que os blocos X ou Y? Então é importante. Vai lá, dá uma passeada, a criançada vai adorar. Isso é conteúdo para você entender o porquê dessas manifestações populares, como é o caso do carnaval, tá bom?